E aí, galera, aqui é o Cadão com mais um vídeo de Heroes... de World of Warcraft, não é de Heroes. Foi mal. Tá, hoje a gente vai falar sobre o Hunter MM, ok? Hunter MM é uma classe que vem mudando, ou mudou, né, basicamente. E eu tô aqui no 7.2 pra falar já como... Ainda como é a rotação, barra como tá bonita... As skills tão bonitas, tão da hora. Mas eu vou falar um pouquinho do Hunter MM, ok? Os outros, o Survival também, depois eu falo, mas é que o MM hoje é que muita gente tava jogando, aí eu vejo muita gente mudando pro BM, porque tá mais forte, e não é real, não é, isso não é verdade, 100%, ok? O Hunter MM ele só tá um pouco mais chato, dependendo do que você for fazer, tá? Então... Aqui eu tô usando 4 partes do 7, tá? Que o True Shot, o seu Burst reduz o Focus. E quando você usa Focus, diminui o cooldown do seu negócio. E o lendário, que no caso é muito bom, que ele diminui o cooldown do True Shot toda vez que você solta uma damage in shot. Então você vai ver que ele vai voltando bastante, muito rápido, ok? O que que acontece com o Hunter MM? O Hunter MM hoje ele tem basicamente 3 rotações. Na verdade são 2. E uma delas varia. O que que é isso? O seu talento de última linha, ele vai definir um pouco a sua rotação. Então, muita gente usava o Sidewinders, porque ele é mais confortável, ele realmente é, tá ligado? Só que muita gente tá mudando pro Trickshot. Então, o que acontece quando você tá com o Trickshot, tá? Como é que é a sua rotação? Ela é um pouquinho spamável de Arcane Shot, então é um pouco mais chato. Então, o que que você faz? Você começa com o seu Wind Burst, esse não é a Barbatur normal, então você solta 1, 2, 3 Aimed Shot, tá vendo? Que vai dar bem no talinho. E aí você spama Arcane Shot até chegar a 115, Marked Shot. E depois de novo, 1, 2. E vai dar o terceiro aqui, tá vendo? 1, 2, 3, pegou o terceiro bem no finalzinho. Basicamente é isso, aí quando você sobe de novo, vai ter o Wind Burst. Então no final você vai dar o Wind Burst, Aimed Shot. E vai dar um outro Aimed Shot aqui no final, ok? O que que vai acontecer com esse Hunter? Você é bem spamável e muita gente não é muito, muito fã dessa build, ok? E o que que o Trick Shot faz? O Trick Shot, a dificuldade dele... O que que vocês vão ver aqui, ó? Eu posso voar, vocês não podem, então se fode. O que que vai acontecer aqui, ó? A diferença do Trick Shot é que quando você pega o AOE não é a mesma coisa. Por quê? O AOE, agora você tem que soltar o multi-shot pra bater em todo mundo. Aí quando você espalha, o seu aimed shot vai batendo em todos. Então você tem que spamar o aimed shot agora no AOE. Tá vendo que ele espalha pra todos? Porque o trick shot faz isso. Tá vendo? Ele dá 30% do dano do aimed shot em área. Só que o problema é, quando você tem pessoas separadas, tá? Então digamos que eu fique aqui, ó, e eu dê multi-shot. Tá vendo? Ó lá. Ele não vai pegar em todo mundo. Ó. Esses danos aqui não foram afetados, tá vendo? Esses aqui. Mesmo que eu fique aqui, ó. Tá vendo? Eles não foram afetados. Então, o que acontece? Tem que estar tudo estacadinho. Tudo estacadinho, certo? Então, você tem duas rotações de jeito de uso de focos diferentes. E aí a gente tem o Piercing Shot. O Piercing Shot, ele é bom pra Burst em AOE. Por que que ele é bom pra Burst em AOE? Primeiro, qual é a vantagem dele e qual é o problema dele? A vantagem dele é que ele dá um dano muito alto, tá? E ele funciona pra pessoas que estiverem vulnerável. Só que qual é o problema dele? O problema dele é que você quer soltar ele quando você tem muito focos. Porque ele gasta de 20 a 100, tá? Então, por exemplo, aqui, ó. Ah, ele tá aqui já. O que que ele tá? Ele gasta aqui, ó. Tá vendo meu focos? Ele gasta meu focos inteiro. Então, depois dele, eu não posso soltar quase um aimed shot. Então... O complicado dele é que você tem que ganhar focos, soltar o Marked Shot, aí depois soltar o Piercing Shot. Só que depois dele você não vai soltar mais nada, porque acabou o focos. Então, ele é bom pra quando, tipo a Luriel, que aparece os Ades, você explode eles e vai. Dungeon, dependendo se você souber usar com ele, é bom também, tá? Então, vou dar um exemplo de uma rotação com ele. Wind Burst você, em AOE, o que que acontece? Quando você solta... Multishot, você solta ele. E eu falando e fez errado.
Você solta o Market Shot, aí você solta ele, só que depois você tem que fazer o quê? Você tem que spamar o Image, o Arcane Shot para ganhar focos, para daí você voltar a fazer a sua rotação normal, que é Arcane Shot, e aí Market Shot, Image Shot, Image Shot, e Image Shot vem no finalzinho. Tá vendo? Então, como que ficaria a sua rotação normal com o Trick Shot, tá? Que é o que muita gente está usando agora. Então, com o Trick Shot, o que que acontece na sua rotação? Você vai abrir com o Corvo, ok? Você vai abrir com o Corvo. Você vai dar True Shot. Se você quiser True Shot antes do Corvo, pode também, mas eu não recomendo. É Corvo, Cooldown, ou no caso é Pré-Pot, Corvo, Cooldown, Wind Burst, Spam a Image Shot até o finalzinho. Depois você vai soltar o Arcane Shot quando tiver com 115 de focos, tá? Aqui de novo, ó. O que acontece? Gente, ó. Esquece isso, eu tô gastando focos. Você vai acabar o focos, tá vendo? Aí você deu o Arcane Shot. Vai dar pra dar um Arcane Shot, mas você não solta. Você continua soltando até você ficar com 115. 115, Marked Shot, Aimed Shot, Aimed Shot e Aimed Shot no finalzinho, tá vendo? Vai pegar no final do negócio. Aí você fala, Ricardo, por que que você vai soltar isso no final? Por causa desse talento do Patient Sniper. Cada vez que aumenta, que o vulnerável tá chegando no final, tá aumentando o dano dele. Isso aqui que a gente tá fazendo é pra puramente single target, ok? Puramente single target. Então a gente vai fazer as duas uma rotação ali, puramente single target pra vocês verem. Tá? Então, como ficaria a nossa rotação single target com esse talento do Trick Shot, ok? Então vamos lá. Então, seria Pré-Pot, Corvo, Cooldown, Wind Burst, Aimed Shot. Tá vendo? Tá vendo? Dá pra soltar no finalzinho. Soltei Aimed Shot de errado. 115, solta. Tá com Burst ainda. Soltou 1, 2, 3, acabou. Arcane Shot pra subir. Arcane Shot pra subir, tô subindo. Sobe, sobe. Agora, Market Shot, tinha o Wind Burst. Podia fazer com Wind Burst. Ó, 1, 2, 3 no finalzinho. Arcane Shot, Arcane Shot. Agora a gente vai fazer com Wind Burst, tá? Agora, Wind Burst, Aimed Shot, Aimed Shot, Aimed Shot, Aimed Shot. E sobe de novo pro... E aí você continuamente fica fazendo essa rotação, vamos chamar de um pouco monótona, ok? Soltando o Corvo quando der pra você soltar no cooldown. 2, e vai dar exatamente o terceiro ali, plau, o terceiro, tá vendo? Então, o Trick Shot, ele tem essa... vamos chamar de... rotação chata. Tá? Não é ruim, não é nem um pouco ruim, muito pelo contrário, ela é muito forte. Só que ela é um pouco monótona no sentido de você soltar muito Arcane Shot. Tem muita gente que acha isso chato, ok? Agora, a gente vai fazer a mesma coisa, só que com o Sidewinders. Diferente do Sidewinders é que você vai ter um pouquinho mais de focos pra trabalhar, tá? Um pouquinho mais de focos pra trabalhar. O que que a gente vai ter aqui? A gente vai ter mais ou menos 5 mil de haste, é um breakpoint bacana. Você viu que subia o meu focus exatamente para dar mais um Aimed Shot ali? É esse 14%, é esse 5 mil, até, mentira, até 12% dá, tá? Uns 4.300, 4.500. Então, qual a diferença da sua rotação com o Sidewinders? A diferença é simples, você vai soltar Corvo, Cooldown, Wind Burst, Aimed Shot, tá vendo? Dá pra dar mais um. Aí você vai dar um Sidewinders. Aí, um. Dois. Market Shot pra soltar. Sidewinders. Um. Dois. Você espera um pouquinho e dá pra dar o terceiro antes de acabar o negócio, tá vendo? Não deu, mas... aí, Sidewinders. O Aimed Shot. Aimed Shot. Sidewinders de novo. Pode soltar o artefato, não tem problema, porque o artefato dá muito dano. Aqui a gente vai soltar quase o Sidewinders no cooldown. E lembrando que depois do Sidewinders você já pode soltar o Arcane Shot, tá? O problema dessa build, hoje em dia, é que eventualmente o seu Sidewinders fica fora do cooldown. Você vê que aqui faltava um segundo. Então, normalmente, quando você tá com o Sidewinders ativo, você precisa ter haste. Se você não tiver haste... é que eu tô com um negócio ativado. Se você não tiver haste, você precisa ter um trinket de haste. Então, você normalmente as pessoas usam esse aqui.
o Bloodthirst, que você, quando você ganha bastante hate, isso ativa bastante, ele vai voltando o cooldown do Sidewinders relativamente rápido, porque ele diminuiu o cooldown. Então, e ele é bom. A diferença dessa build, tá? Essa build é que você vai ter um pouquinho mais de um AOE um pouquinho mais livre. Ok? Como eu digo, o AOE livre. Quando você tá no meio da dungeon, você consegue fazer isso aqui, ó. Tá vendo? O Sidewinders, ele não bate só naquele bolinho. Ele vai bater em todo mundo, ó. Por quê? Porque ele vai pegar entre o seu alvo e o último alvo todas as pessoas no caminho. De novo, ó. Tá vendo? De novo, ó. Tá vendo que bacana? Então, a diferença é que nesse AOE, você quer clicar o botão direito primeiro, entrar em combate. Quando ele entra em combate, ele já dá o primeiro Market Shot. Você dá Sidewinders. Aí o Market Shot, porque é o Market Shot que dá dano em AOE, ok? Quando tem muito bicho, a sua principal fonte de dano é o Sidewinders, e não é o próprio... é o Market Shot e não é o Sidewinders, ok? Não é essa skill. Quando eu falo Sidewinders, é esse aqui, ok? Não sei como é em português, mas é essa aqui. Então, a sua principal fonte é fazer isso aqui. Então, numa dungeon, o que você faz? Você clica o botão... Você não dá o 1. Gente, eu vejo isso muito acontecendo. Não clique o 1! Não clique o 1! Não atira antes de entrar em combate. Porque o seu primeiro hit vai procar o Sidewinders dar o Market Shot. Então, olha a diferença. Se eu começar clicando o Sidewinders, o que vai acontecer? Nada. Tá vendo que eu não posso soltar Market Shot? Eu tenho que soltar 2 seguidos pra soltar um Market Shot. Ok? Agora, se eu sair de combate... Sair de combate. Ok? Sair de combate. Tô conversando com vocês aqui, meu irmão. Tá. Sair de combate. No momento que eu saio de combate e eu entro em combate, o primeiro tiro já dá um, aí dois. Aí você espera dar o negócio, o segundo bagulho, você solta outro e outro Market Shot. E aí é que você dá bastante, você dá um bursting AOE muito grande numa dungeon, ok? Tá, vamos agora colocar o Piercing Shot. O Piercing Shot ele tem esse problema. Por quê? Quando você tá fazendo sua rotação single target, vamos fazer nesse dano aqui, né? Esse alvo aqui. Quando você está fazendo sua rotação single target, ele tem esse pequeno problema de você tem que soltar no cooldown, ok? E ele gasta focos. Então, como é que você faria? Bicho ali, certo? E outra, você tem que soltar ele no final do seu bagulho, por causa desse patient sniper. Então, como é que funcionaria mais ou menos? Curvo, cooldown, wind burst, um, ganha, um, ganha, ganha, no final, solta tudo, agora ganha. Tá vendo? Quando tiver no final, aí volta a rotação do trick shot. Tá vendo? Entenderam? Então você tem que soltar aquilo quando tiver no final do Patient Sniper e com 100 de focos. Senão não adianta. Senão ele não vale a pena. Tipo, de jeito nenhum. Tá vendo? Ele vai voltar. 115, soltou. Aimed shot. Aimed shot. Aimed shot. Dá pra ir mais um aqui. Ei! Deu, tá? Agora o que, que ele vai voltar? Ó, tá vendo que ele voltou? O que, que você faz? Ganha focos, ganha focos. Aí você dá o artefato. Um aimed shot. Ganha. Ganha no final. Ei. E ganha de novo. Tá vendo? Então, ele tem esse pequeno problema de ser, ele ser um pouco mais complexo na questão de uso de focos. Isso é um problema, tá? Agora vamos falar um pouco de AOE. A gente em AOE, o que, que a gente tem? A gente tem... Primeira coisa que a gente pode ter que fazer é... Isso aqui é só single target, porque quando você fica mudando de alvo, ele não vai funcionar. Tá? É muito ruim. A gente tem o lock and load, porque ele proca aí aimed shot instantâneo. Então é muito bom pra você soltar em alvos vulneráveis. Ok? E, basicamente, a gente tem essa linha, tá? Que é muito importante. E eu vou explicar o explosive shot e o sentinel já já. Vamos explicar essa linha primeiro. Deixa eu só tirar... Eu vou colocar esse aqui pra vocês verem. Então, primeira coisa, a diferença do barrage do vôlei. Hoje em dia o vôlei é um pouco melhor que o barrage. E por quê? Porque o vôlei você simplesmente deixa ligado, tá vendo? Que o debuff tá aqui. E todo o hit que você dá, cai essas flechas. Então você consegue fazer sua rotação normal, tá? Aí procura o lock and load, tipo, solta o market shot. Tipo, foda-se. Você consegue ficar ganhando focos e soltando o vôlei na dungeon, tá? Eu tô fazendo qualquer coisa, não tô dando rotação nenhuma. Só que assim, não deixe isso ligado no single target. Não é pra deixar ligado no single target. Só se você tiver no BL ou com o seu cooldown ligado.
ok? Quando você liga o True Shot, você pode deixar o vôlei sim ligado, porque você ganha muito focos, tá ligado? Mas se não, não. Porque ele gasta bastante focos. E lembrando que não se esqueça de desligar quando você for soltar, tá? É, quando você for dar single target. O problema dele é, tá vendo que eu tô batendo aqui e não tá pegando ali? Tá vendo? Não pega ali, tá? Essa é a diferença do vôlei pro barrage. O bom do barrage é que ele... Sair, né? É. O bom do barrage é que ele... Duas coisas, ele pode pegar isso, tá vendo? Ele pega muitas pessoas. E também ele serve pra batalhas tipo, sabe o... Esse bicho aqui, ó. Não é arco, Ricardo. Porra. Esse bicho aqui, o Wrath of Ashara. Por quê? Ele começa com 20% do HP. E você tem um... Nossa. E você tem um trait no seu artefato que todo hit que você dá com uma pessoa que tá no... É, tipo, como se fosse no range do execute, você ganha crítico. E um vôlei, já dá tipo... O máximo possível de stacks. Tá? Então, só nessas ocasiões ele é boa, tá? Mas o vôlei, ele gasta um tempo que você não tem e um focus que você não precisa. Então, então o barrage, ele não é muito útil hoje, só pra batalhas que você realmente precisa ficar lá longe, batendo em vários alvos que estão tudo separados, ok? Então, em dungeon, se você quiser todo mundo, etc, você usa o barrage. Tomar cuidado com o barrage, óbvio, pra ele não chamar pessoas desnecessárias, ok? Agora vamos falar do importante. Eu vou falar primeiro do Sentinel, depois do... Por que que eu fiz isso? Primeiro do Sentinela. O Sentinela, quando você solta, tá? Ele fica por 18 segundos e ele aplica a cada 6 segundos Hunter's Mark em todo mundo. Isso com o Trick Shot, o que que você consegue fazer? Tá? Deixa eu mudar pra essa coisa que eu uso. Então... O que que você consegue fazer com isso? Você solta a coruja ali, tá vendo? Aí você solta. Ela vai aplicar de novo. Marca de shot todo mundo. Olha lá. Olha lá. Aplicou em todo mundo. Tá vendo? De 6 em 6 segundos, ela dá um... Bônus. É um bônus de market shot naquela área inteira, tá? Então, para horas que você precisa burstar uma grande quantidade de ads, você pode começar a batalha, tá? A gente vai fazer de novo. Você vai começar a batalha, soltar em todo mundo o multishot, tá? Então você vai ver que a gente vai começar com o multishot, soltar o market shot, soltar a coruja, soltar o market shot. E aí você começa a spamar o negócio, tá? Então vamos lá, aqui ó, o que que você faz? Tá vendo aqui? Começou o combate. Botão direito, entrou em combate, soltou. Um, market shot. Aí você solta isso aqui, ó. Emit shot. Aí você faz o quê? Coruja. Tá vendo? Agora você faz o quê? Market shot. Ela vai voltar. Market shot. Tá vendo? Blá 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 blá. Tá vendo? Multishot. Market shot. Multishot. Entendeu? Agora é aim shot, desculpa. Tá vendo? Ó, que vai pegar em todo mundo, tá vendo? Quando pega daquele lado, quer dizer que foi a coruja. Porque a coruja consegue pegar bastante coisa. Então, ela não é tão utilizada porque por causa do próximo negócio que eu vou explicar. E o problema dela é que ela é um minuto de cooldown. Então ela é literalmente pra um grande burst numa área grande, tá? Ela com o barrage, você pega uma área relativamente grande e destrói tudo naquela área, tá? Então ela é boa pra isso. O problema é que o explosive shot ele dá mais dano e tem cooldown menor, tá? E... Tá difícil aí. Então, a vantagem do Explosive Shot é o seguinte. O Explosive Shot é uma skill que você tem que soltar duas vezes. Uma pra ligar e outra pra explodir. Vamos, ó, uma pra ligar e outra pra explodir. O problema é o seguinte. Ele dá mais dano perto da proximidade do míssil da pessoa. E, no momento que eu solto o Explosive Shot, até chegar lá, eu podia estar fazendo outra coisa. Então, o que acontece? O Explosive Shot, você vai ver muito Hunters fazendo isso. E, realmente, isso tem que ser feito, tá? Se você não fizer, é por graça
ou é necessário ficar longe, tá? Mas por isso que você vê grande parte dos Hunters, não só por causa do Bursting Shot, tá? Isso aqui, ó. Tá difícil aí? Não só por causa disso que você cancela, você vê muito Hunter fazendo dungeon do lado. Por quê? Porque daí você consegue clicar duas vezes. Porque a grande realidade é, se você solta Explosive Shot, e seu ping sobe por qualquer motivo, e passa, você perde uma skill alta. Então se você fica do lado dos mobs e clica duas vezes, ele já explode em todo mundo. Não tem, você tira a chance do erro, gente. Então quando você for rodar o Explosive Shot, ou na maioria das vezes, simplesmente fique do lado do bicho, tá? Simplesmente fique do lado do bicho. Ele gasta pouco focos, não tem necessidade nenhuma de você ficar longe. Tipo, necessidade nenhuma de você ficar longe. E ele tira essa chance do erro, certo? Os seus status de Hunter, o que, que você está buscando? Você basicamente está buscando Mastery e Crítico. O Haste até esse pequeno cap que eu falei. Se você conseguir 4 mil, tá ótimo, mas 5 mil tá muito bacana, ok? Só que você ainda quer Agilidade e Mastery. Você precisa de muito Mastery, muito mesmo, tipo, não tanto quanto você precisava, mas você precisa de Agilidade e Mastery. Mastery é seu principal status. E Crítico também é muito bom, tá? Alguns argumentam que é tão bom quanto Mastery, mas é mais por opção mesmo. Mas acredito que o Mastery seja melhor. Por todas as contas que eu rodei, Mastery sempre ficava, nem que seja pequena frente, sempre ficava bom. Então a gente vai separar Agilidade, Mastery, Crítico, igual Versatility. Desculpa, vai ser Agilidade, Mastery, Haste até o cap, Crítico igual Versatility, e depois você coloca mais Haste. Acima de Haste é pior que Mastery, que Crítico ou Versatility. Não precisa de mais Haste, tá? Se você for rodar mais Haste, rode o Sidewinders, que daí ele é muito bom, tá? Aí você pode fazer coisas tipo assim, ó. Tá? Ó. Ela vai soltar de novo. Tá vendo? Double. Então você pode, tipo, um burst ridiculamente alto em AoE. Então você pode fazer uma coisa... Olha lá, coro de... Então com haste você consegue fazer... Tá vendo que quando eu ligo o cooldown, o Sidewinders ele volta de uma maneira... Se você rodar o Sidewinders, aí não. Aí eu argumento que você precisaria mais ou menos Mastery e depois haste, independente do momento. Você fica Mastery em primeiro e haste em segundo, pra você tirar esse cooldownzinho do haste. Esse cooldownzinho do Sidewinders, que é 10 segundos, estando em 9... ou perto de 9, já tá maravilhoso. Você não vai conseguir, você não vai precisar parar a sua rotação nesse momento, ok? Fora isso, a gente não tem nada pra falar. O Black Arrow até que é bom, mas se você for rodar o Black Arrow, teria que ser um AD que você sorte morre. Hoje em dia eu não acredito que você precise do Black Arrow em nenhuma das circunstâncias. O Lock and Load normalmente vai ser melhor, ok? Bem, basicamente é isso, Hunter. O lendário que você tá querendo é esse aqui, tá? Vamos colocar aqui pra vocês. Os lendários que você estão querendo é... Número 1. O pack diminui o seu cooldown. E o outro que é muito bom é a luva, que você aumenta o Critical Strike Chance, aumenta seu crítico do aim headshot em 15% e fazendo ele soltar enquanto você tá rodando. É uma coisa que... Toda vez que você solta aim headshot, tem chance de procar isso aqui, ok? Outros que são bons é o cinto para o AOE, tá? Mesmo o Sidewinders até que é ok, mas ele é bom para quando você está jogando trick shot. O trinket lendário é bom em certas circunstâncias, tá? Esse aqui também é bom em AOE. Alguns, todos eles são bons em alguma parte, mas você está buscando a bota, tá? Se você quiser falar em single target, você está falando de bota e a luva, que são os seus bis. Outros você também consegue usar, mas os bis são estes, ok? Então é isso. Essa é um guiazinha básico para você, para ajudar na rotação do nosso amigo Hunter MM. E uma última coisa, antes que eu esqueça, eu visto muito Hunter MM com dificuldade em andar. Como é que eu explico isso para vocês? Todo personagem caster ou ranged, ele tem uma skill instantânea, que ela é sua skill pra andar. Então vamos dar um exemplo. Essa
é castada, essa é castada, ok? Então o que que eu faço? Curvo, ligo o cooldown, ó lá. Tá vendo? Ah, apareceu mecânica. Eu solto Sidewinders, ando, Market Short, ando e Emmet Shot. Preciso andar. Entendeu? Eu estou usando a minha habilidade Single Target, a minha habilidade é instantânea, pra andar. Basicamente é isso que eu uso. Tá vendo? Eu tô usando o fato dela ser instantânea pra usar. Aí, eu posso andar agora. Então, vários personagens você pode usar esse fato. Então, Warlock, Mage, tanto faz. Tá? Contanto que quando você usa a skill, você consiga andar. Ou seja, ela é instantânea. Ok? E aí o Hunter tem outras coisas que ele pode se meter a desengage junto com o Sidewinder. Isso é óbvio, todo mundo sabe. Mas a questão é, use o fato da sua magia ser instantânea para você aproveitar e sair da mecânica. Então você não perde DPS e faz a mecânica. Então, se por um acaso você precisar esperar um segundo para soltar o Sidewinders, para você soltar junto com uma poça, massa, você solta outra coisa, solta o Sidewinders andando, você sai da poça, mas você não para o seu DPS, tá? Então, quando você for fazer as mecânicas, lembre-se dessas magias instantâneas. Solte elas nesses momentos, ok? É isso, eu sou o Cadão, eu fico por aqui. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal aqui embaixo. Deixem seus comentários aqui embaixo se vocês querem ver outras classes. Lembre-se que eu tenho que upar as outras classes, algumas, tá? E equipar, o que não é tão fácil assim. Então, eu agradeço pela paciência. Se vocês quiserem, aqui embaixo tem o Patreon pra vocês ajudarem, porque daí eu posso comprar o Instant 100 bem mais fácil. Mas é isso, eu amo todos, não se esqueçam. Até a próxima e falou!